Muito boa noite, amigos do CT Segurança, no nosso programa Condomínio Seguro. Mais uma sexta-feira, um final de semana, semana curta, mas produtiva, onde nós vamos mais uma vez buscar tratar, trazer e compartilhar informações para quem nos acompanha sobre mais um dos itens, mais um dos subsistemas para a proteção de condomínios em geral. Hoje, contamos com a presença de nossos dois convidados, Diego Rodrigues e Thiago Paulo, para os quais agradecemos, em nome de toda a equipe, a aceitação do nosso convite. Agradecemos pelo tempo de vocês para poder compartilhar conosco algumas informações. Obrigado pela presença de quem já está nos acompanhando. Lembre-se, por favor, de registrar a sua presença em nosso programa, clicando ali no sinalzinho de joia, no gostei do programa, para ajudar na divulgação, no impulsionamento desse algoritmo, para que mais pessoas possam ter acesso a essas informações que geraremos aqui hoje. Em primeiro lugar, boa noite, Eitamagal, Carlos Faria, meus amigos, colegas de painel, como estão? Boa noite, João. Boa noite, Eitan. Boa noite aos nossos convidados, Diego e Thiago. Boa noite à nossa audiência, né? Sempre presente com a gente aqui. Na expectativa, né, João? A cada live aqui é um aprendizado novo e a gente sempre fica na expectativa a semana inteira esperando a sexta-feira aqui. É sensacional. Boa noite, amigos. Quem que estão nos acompanhando por enquanto? Vamos por mais uma noite de conhecimento, papel e caneta na mão. E vamos aprender. Estamos todos alunos aqui hoje. Exatamente, exatamente. E para que nós possamos então contextualizar a audiência que nos acompanha agora, eu peço para que os nossos convidados, Thiago Paulo e Diego Rodrigues, por favor, se apresentem brevemente, falando sobre vocês, experiências pessoais e profissionais. Por favor, amigos. Pode ir, Diego. Opa, Diego. Vai lá, vou então. Primeiramente, boa noite a todos. Prazer estar aqui com vocês. Agradeço, né, o convite de participar deste programa que a gente sempre acompanha com muitas informações, né, muito importantes para o nosso mercado. Meu nome é Diego Rodrigues, sou gerente de produtos da Control ID, de uma indústria fabricante, né, na parte de controle de acesso, segurança eletrônica em geral, recursos humanos e automação comercial. E hoje, né, nós atuamos, né, nesse segmento, fabricando 100% nacional esses produtos. Tenho formação na parte técnica, né, na parte de sistemas de informação, agora em marketing digital também, porque cada dia mais tudo é virtual, tudo a gente tem que se inovar, renovar e sempre reciclando a informação. Então a gente está aí, agradeço novamente aí a participação e essa oportunidade da gente discutir e falar sobre esse assunto tão importante que é soluções condominiais. Tiago, é com você. Pessoal, valeu, João. Pessoal, muito boa noite. Sexta-feira, 6h30. Quem está aqui realmente quer interagir com a gente sobre essa parte de segurança? Meu nome é Tiago Paulo, eu sou diretor de operações da Wincker, uma plataforma de gestão condominial presente em 7 mil condomínios, com aproximadamente 1 milhão de usuários. Eu sou economista por formação, tenho mestrado em engenharia. E sou de mercado. Na verdade, eu trago para o Inker a experiência de mercado, de conhecer o mercado como um todo, o mercado de condomínios, de participar desse ecossistema com empresas de segurança, administradoras, construtoras, porque no fim o morador ele reside num condomínio, mas ele tem vários players que interagem com ele e certamente ele quer ter a melhor experiência possível, né? Então, a gente trouxe aqui para dentro da empresa esse conhecimento de mercado e da demanda do usuário final, que é o morador, que é o nosso principal cliente. Muito bacana. Pelo que nós estamos vendo, a conversa vai ser muito interessante, cheia de informações. Quero, antes de mais nada, agradecer a quem já está conosco: Michel Pípolo, Sérgio Valentim, Marcelo Valentim, Manuel Pereira e Vanessa Oliveira. Obrigado pela presença de vocês. Façam as suas perguntas e vamos aproveitar então o que nós temos para conhecer um pouco mais dos produtos desses nossos convidados. Vamos começar com as apresentações, começamos com as perguntas. Como que varemos? Vocês estão preparados para poder mostrar um pouco do produto de vocês? Preparadíssimos aqui já está Então, por tudo no jeito. favor. Então, vamos lá. Pode começar, Legal. Rodrigues. Nos mostre, nos faça conhecer um pouquinho para a gente poder emitir as nossas perguntas. Show de bola. Bom, a Control ID, nos últimos tempos, né, a gente é uma empresa de 2006, né, na fabricação e desenvolvimento de soluções, a gente
muito forte na parte de desenvolvimento, na parte de biometria, né, tanto para o digital, como também cartão de proximidade, e recentemente, né, acho, mais ou menos um mês atrás, nós lançamos o nosso controle de acesso facial, é o nosso IDFace. Foi um sucesso esse lançamento, né? Testamos o produto, exaurimos realmente ali todas as funcionalidades, colocamos em ambientes extremamente críticos, né, para justamente cálculos de MTBF, cálculos de ajuste de produto, curva de manutenção. Então, a gente está muito contente com o produto que foi desenvolvido, né? Inclusive, eu vou até iniciar uma apresentação do produto para que vocês vejam aquilo que eu estou comentando, né? E dentro de todo esse ecossistema de desenvolvimento que nós, né, trabalhamos aí arduamente neste último ano de pandemia, a gente percebeu essa migração das tecnologias de toque para touchless, né, que é aquela sem toque, principalmente na identificação das pessoas no condomínio, sejam elas por cartão RFID, sejam elas por face. E aí nesse movimento que a Control-ID se antecipou e já construiu e desenvolveu sua solução para identificação facial. Hoje, os produtos Control-ID possuem, né, processador de 1.5 GHz com NPU, né, para quem não conhece, a NPU, hoje os processadores que tenham necessidade de machine learning, que tenham uma identificação com redes neurais, necessitam de uma unidade de processamento neural, que é uma Neural Process Unit, né, que é o significado de NPU. E hoje o nosso processador possui isso, e hoje a gente tem uma das velocidades mais rápidas na identificação facial do mercado. Então, eu convido você, vou mostrar aqui como que funciona, mas eu convido você a conhecer e ir em alguns nossos distribuidores e comprovar isso que a gente está comentando. Isso faz a diferença. Porque o morador, quando ele chega no condomínio, ele precisa de um produto que transmita robustez. E a velocidade é um dos parâmetros. Lógico que, aliado à velocidade, você tem que ter qualidade, você tem que ter um algoritmo que tenha níveis baixos de falsa aceitação e falsa rejeição. Acho que, com certeza, surgirá dúvidas nesse sentido. E aí a gente vai respondendo no decorrer aí do nosso live hoje. Mas é importantíssimo ter esses dois parâmetros alinhados, né? Bom, aqui é o nosso produto. Aqui é o cadastro de um usuário. Você vê que uma coisa que a Control-ID sempre trabalha nos nossos produtos é a intuitividade. Ou seja, todo o cadastro, a estrutura visual, a estrutura de usabilidade do produto são iguais para todos os produtos. Então, a mesma forma de você cadastrar no facial é a mesma forma de você cadastrar no IDFlex, que hoje é o produto mais vendido. Então, a gente acaba criando, né, tornando o produto uníssono nessa parte para que fique mais fácil a operação, não somente do instalador, mas também do mais importante, o cliente final que vai operar, que vai ter contato com o produto. Então aqui eu estou fazendo o cadastro de um usuário, lembrando, né, por exemplo, aqui eu cheguei, apertei menu, abri o menu. Essa informação só abre porque eu não tenho um administrador cadastrado. A partir do momento que eu cadastro um administrador, esse menu só é liberado através de um reconhecimento por face, cartão ou senha. Então só por isso que abriu aqui esse menu. Aqui eu tenho uma lista de usuários cadastrados. E aqui eu vou inserir o meu nome, vou fazer um novo cadastro, você vê que é tudo muito simples. Aqui a gente tem uma tela capacitiva de 3.5 polegadas, é uma tela hoje muito precisa, bem rápida na resposta, 30 frames por segundo. Aqui a gente tem também duas câmeras, né, que é muito importante, a gente tem uma câmera colorida e uma câmera infravermelha. As duas em conjunto trabalham tanto para a detecção do rosto, para o algoritmo fazer a validação, como também a parte do liveness, que é a detecção do rosto vivo, que é você não identificar uma foto de um celular, um vídeo de um celular como um rosto de uma pessoa. Então, tudo isso existem dentro do produto barreiras, camadas, onde nós validamos o liveness, o confidence de uma determinada pessoa para identificar se ela é um rosto vivo ou se é uma foto. E aqui em cima a gente tem os nossos LEDs brancos, né? Vou mostrar mais para frente a funcionalidade dele, que é justamente para ambientes de baixa luz. Cadastro da face, a gente recomenda que se o cadastro da face seja feito sem a máscara, porque aí a gente tem uma abrangência maior do rosto e eu tenho mais minúcias, né, que são os pontos do rosto onde eu calculo quem é quem. Então é importante. Funciona cadastrando com máscara? Funciona, mas o ideal é cadastrar sem máscara. E no momento que eu cadastro sem máscara, essa é uma informação muito legal, ele renderiza a foto de uma pessoa no banco como se ela tivesse máscara. Por quê? Se você cadastra sem, coloca uma máscara, ele já vai te identificar normalmente, mesmo com 50% do seu rosto, em média, coberto pela máscara. Isso é um ponto muito legal que a nossa inteligência artificial dentro do nosso produto, já junto com o nosso algoritmo, que é o Safer hoje, que é um renomado algoritmo de identificação facial, nos ajuda a fazer. Então aqui eu fiz o cadastro da minha face, tirei uma foto desse meu cadastro, né, e o equipamento ele vai conversando, você percebe, olha, vai mais para a direita, vai mais para a esquerda,
tudo certo. Então, ele tem uma intuitividade, uma usabilidade muito interessante aí que facilita a operação no dia a dia da portaria remota, da portaria virtual, ou seja, ela autônoma. Muito importante. Cadastro feito, finalizei o meu cadastro, faço o acesso. Você percebe que o meu acesso ele é feito em movimento, eu não preciso parar, não preciso me posicionar na frente do produto. Isso traz o quê? Também usabilidade e ergonomia. Porque eu não preciso, né, ficar me posicionando para poder fazer uma identificação facial. E a distância de leitura ela é configurável. Então, por exemplo, como o nosso produto ele lê muito distante, você pode configurar para ele só considerar uma face a 30 centímetros de distância, 50, 1 metro. Então você configura. Porque às vezes a pessoa nem quer entrar no condomínio, ela está lá conversando na porta e o produto fica lá identificando a pessoa, né, incessantemente. Então é possível você criar essa barreira, essa distância de leitura para você não fazer uma leitura indesejada, né? E aqui... Diego, por favor, duas faces. O cara de trás é o cadastrado, o da frente não. Eu sabendo disso, eu entro na frente dele, a câmera vai pegar o de trás, vai liberar? Boa pergunta, excelente pergunta. Hoje o nosso algoritmo ele está preparado para identificar o rosto que está mais próximo da câmera. Então o nosso produto ele é multithreads, ele consegue validar vários rostos ao mesmo tempo. Então se eu tenho 5 pessoas, por exemplo, nesse crop de câmera que eu tenho, ele vai identificar todo mundo. Só que ele vai dar prioridade para fazer o matching, que é no caso identificar a pessoa que está com o rosto mais bem posicionado, com a maior intenção de acesso. Perfeito. Basicamente é isso. Uma função que a gente vai lançar na sequência, João, é o Tailgate, que nós chamamos, que é um termo em inglês, que é o carona. Porque hoje, na linha biométrica por digital, você não consegue fazer isso. Ou seja, o controle de acesso por digital, você coloca digital, a porta ela vai abrir. Só que ali você teria que ter uma câmera posicionada com um analítico de vídeo para fazer ali o controle se entrou alguém junto ou não. No nosso caso, o facial nosso, ele é um VIF e ele também tem RTSP, que é um streaming de vídeo para uma central, para um VMS ou tudo mais. Então a gente consegue saber se tem alguém acompanhando essa pessoa numa carona, que eu vi até, não sei se foi o Eitan, ou foi alguém de vocês que fez um vídeo, que eu vi que essa questão do carona, né, que a pessoa abre o portão e daqui a pouco vem um monte de gente junto. Acho que foi o Eitan que fez isso, eu até acompanho ele. Então, acho que é muito interessante aí essa função que o facial hoje disponibiliza, que é acompanhar os caronas, né. Então, e aqui eu tenho também, em momentos de baixa luz, e essa questão que eu tenho do nossa identificação, que ele acende o LED branco para poder melhorar a imagem ali, fazer a identificação da pessoa. E lembrando que esse controle de acesso, ele também é um interfone SIP. Ou seja, você pode conectar ele a uma central Asterix, por exemplo. Ele é um ramal IP. Então, essas empresas de portaria remota, a gente tem grandes parcerias. Hoje, 80% das nossas parcerias que a gente tem é em portaria remota. A maioria já usa a nossa linha. E eles fazem o quê? Coloca uma câmera IP, um interfone, e coloca ali embaixo o nosso controlador de acesso. O que nós fizemos? Pegamos esses três produtos e juntamos em um só. Um produto que é controle de acesso facial, leitor de QR Code também, ele também faz leitura de QR Code, cartão de proximidade, senha, interfonia SIP e on-vif para ligar diretamente na central. Então você não precisa mais da câmera, não precisa mais do interfone, somente do IDFace para essa solução. Tá? É leitor de QR Code? Perfeito, é leitor de QR Code. E o legal é que ele é autônomo. Você, por exemplo, se você pegar o QR Code e você só aproximar nele, você não precisa ativar nada, você não precisa clicar na opção QR Code, ele já é autônomo. E ele só streama na tela se ele identificar um parâmetro de rosto ou se ele identificar um parâmetro de QR Code. Ô Diego, deixa eu aproveitar aqui, não sei se era a hora das perguntas, mas eu estou aqui inquieto para te fazer essa pergunta. Esse dispositivo, você falou das portarias remotas, então eu estou entendendo que esse teu dispositivo pode trabalhar outdoor, ok? Perfeito. Ele pode trabalhar para ambiente externo. E no acesso, por exemplo, de uma garagem ou num condomínio de casas, o acesso da portaria para veículos, vocês aplicam ele também? Como é que ele se comporta? Boa, excelente pergunta. Eu vou até aproveitar aqui, que já estou com o produto aberto aqui, eu estou com o software web embarcado dele aqui, no caso, aqui eu estou dentro do equipamento, tá? Ah, legal. Então eu vou mostrar para vocês uma função muito legal. A gente vem aqui em configurações, aqui eu tenho toda a parte do produto, eu tenho o coração dele aqui, todas as configurações que são possíveis fazer nele, e aqui eu tenho uma opção que é muito interessante, que é a configuração facial. Tá vendo que eu tenho aqui modo de detecção? Vou até dar um zoom, eu acho que talvez não está tão claro. Legal. Agora, eu tenho o liveness, né, o rigoroso e normal, e aqui eu tenho o modo de detecção pedestre e o modo veicular. Como o nosso produto ele é muito afixado também em totens para identificação em carros,
Então, o parâmetro de identificação de uma pessoa dentro de um carro, o teto do carro às vezes é mais baixo, às vezes você tem uma luz um pouco diferente, que é uma luz dentro do carro ou fora, às vezes é mais escuro dentro do carro. Então, a gente já tem uma forma de calibrar a câmera e o algoritmo para identificar a pessoa dentro de um veículo. Então, a gente tem um modo de operação do produto para veículos, que onde seja um totem, e eu tenho um modo pedestre, que é para o dia a dia tradicional, onde não precisa dessa funcionalidade específica. Perfeito, está respondido. Estou dentro da clausura do veículo, abaixa o vidro, olha para o dispositivo e vai liberar o botão. Perfeito, perfeito. Se você abaixando o vidro, ele já faz a identificação dessa pessoa. Lógico, se o vidro for transparente e não tiver um reflexo ali, até com o vidro levantado é possível, mas o ideal realmente é abaixar o vidro e ali ele vai fazer a identificação. E isso que é legal também em ambientes noturnos, né? Porque às vezes você vai estar, por mais que pode ser iluminado e tal, a gente tem os LEDs ali que vai ajudar, mas esse contraponto, né, que é o fato de você ter a opção veicular, ele já calibra a imagem para você, por exemplo, tem WDR, a gente tem vários tratamentos e filtros na câmera que melhoram a imagem para determinados ambientes. Por exemplo, aqui eu tenho um excesso de luz natural, de luz artificial, desculpa, e eu também tenho a luz natural, que pode ser o sol. Então, cada caso é um caso e o algoritmo está preparado para isso. Né? Diego, dentro desse exemplo que meus colegas citaram, às vezes o carro blindado, a pessoa não quer abrir o vidro. É possível fazer essa leitura? É, a dificuldade maior que a gente tem são duas, né? Se tiver um insufilme, que aí você prejudica muito a identificação, e também do espelhamento desse vidro, né? Porque às vezes o vidro, principalmente quando ele é blindado, ele vai ter a possibilidade de ter um reflexo, que eu posso dizer assim, um reflexo na imagem, e todo reflexo ele vai tirar a vivacidade de uma imagem e tudo mais. Então, perfeito. A maior dificuldade nesse sentido seria isso. Então, poderia em casos funcionar, mas o ideal sempre é a abertura. Tá. Na próxima geração, com certeza, vai colocar um dispositivo do Bluetooth lá dentro, aí vai ser para o aplicativo do Control ID, aí resolver. Olha, Itan, parece agora que você profetizou. Tem uma coisa que já está em desenvolvimento. Não, isso já existe, na verdade. Eu só estou fazendo um mais um. É, você está fazendo um mais um para a gente. É, hoje, quando a gente especifica o facial, isso obriga a gente a colocar outro dispositivo de uma abertura para o aplicativo com Bluetooth. Então, tem que fazer aquele de novo, voltando na história daquela árvore de Natal lá. Então, interfone, facial, câmera, Bluetooth. Aí, daqui a pouco, chega no chão. Não, mas dentro do nosso produto, a gente tem 3 metros de identificação. 125, que é o ASK tradicional, modulação padrão. A gente tem o MyFair 13,56, né, que todo mundo conhece. E a gente tem o HID também, que é uma versão desse produto que lê cartões HID. Corporate Mil, iClass, a linha Seals, que também tem essa questão. Né? Mas a gente tem também o nosso módulo BLE, que a gente vai lançar ainda também nesse ano, possivelmente até dezembro, que é o Bluetooth Low Energy. Que é justamente você se parear com o produto para fazer uma abertura. E aí é legal que você pode fazer até uma autenticação de 2 fatores, porque hoje quando você abre através de um cartão, de um tag, ou de um controle remoto, você não tem um para um ali. É. Você pode fazer uma dupla autenticação, por exemplo, facial no aplicativo, e aí só após essa identificação facial que eu mando abrir, que eu mando o comando via BLE para nosso produto, que esse aqui pode ter isso também, a gente vai ter o módulo dentro dele, que aí faz a identificação. Mas calma, eu vou precisar ter o aplicativo da Control ID ou posso usar o aplicativo do outro fabricante qualquer? O módulo BLE hoje, por exemplo, a gente tem uma fechadura que se chama ID.Lock, depois em um outro momento a gente comenta, ela tem um aplicativo Control ID que se chama ID.Home e ela já se comunica via BLE. Hoje esse protocolo ele é fechado Control ID e aí, teoricamente, essa aplicação também futura nossa, no início será uma coisa entre Control ID e um aplicativo nosso. Mas, com certeza, a gente tem muitas parcerias de software, né, como Immodule 7, grandes parceiros que estão aqui, Senior também, que é do CT, e aí a gente, com certeza, vai ter que flexibilizar, entender melhor, criar regras de negócio, né, contar com pessoas como o Thiago, economista, que conhece toda a parte de economia, para a gente definir alguma política que realmente sustente, e aí a gente consiga abrir esse protocolo. Tá, sensacional. Diego, só uma última pergunta da minha parte. O registro da imagem, você deu um exemplo, você mostrou no vídeo, fazendo seu cadastro e registrando essa sua imagem. Né? Em muitos produtos, o fabricante recomenda que se faça o cadastro, e aí o Thiago depois vai poder ajudar, porque eu sei que a plataforma dele também faz. Na hora de fazer o cadastro do morador, ter um fundo azul claro, ter uma iluminação adequada, não ter outros objetos, né, por trás aí, interferindo nessa captura, ou não, o Control ID não interessa o que tem atrás, eu capturo e vai ter 100% de eficiência.
Como que é? Pô, excelente pergunta, né? Hoje, como que funciona, né? A barreira da biometria digital, que era o quê? É você ter que estar próximo a um leitor de mesa, ao produto para se cadastrar. A face, por isso que o QR Code cresceu muito, porque ele é um item randômico que você gera, envia, é muito mais fácil você transmitir essa informação. E a face é a mesma coisa. A ideia é que você não precise ir lá no produto se posicionar e cadastrar. Você pode tirar uma foto no aplicativo e essa foto você vai usar. Salvo, lógico, fotos do Instagram, que tem aqueles filtros, né, que a pessoa fica totalmente diferente daquele padrão. Mas, logicamente, uma foto num fundo neutro, a gente sempre pede isso. Mas ter uma inteligência na hora de cadastrar, ou na hora de você pegar uma imagem já pré-existente e inserir no nosso sistema, a gente faz o center pose, a gente pega o sharpness, que é a nitidez. Então, a gente já faz uma análise dessa imagem. Ou, por exemplo, se às vezes você já tem instalado um condomínio com uma outra solução de facial, com mais de 1.000 fotos, a gente, na hora que recebe essas fotos através de algum software, a gente valida e vê se ela está dentro dos nossos padrões. Mas a gente, não vou dizer que a gente é super rígido, mas a gente tem um nível mínimo para que possa, logicamente, ter uma boa identificação e não ter problemas no futuro. Mas é possível, sim, a gente fazer cadastros tanto por webcams, celulares, a gente é bem flexível nesse sentido. Tá bom. Vamos lá, mais uma. Prometo também não perguntar mais. Eu faço o meu selfie. Hoje tem no tem o sistema do C4I, tem o C4I Pass, né, que é pelo WhatsApp. Né? Perfeito. Então, posso fazer o meu autocadastro, mando o meu foto e ela se integra dentro do Control ID. Quando o visitante chega, libera acesso. Perfeito. A gente tem parceiros de software e também o próprio software da Control, que é possível você fazer através de aplicativo. Quando esse aplicativo se comunica via API com o nosso produto, né, a gente tem uma função que chama Remote Enroll, que é o cadastro remoto da face, de uma central ou coisa do tipo, mas eu também tenho como pegar essa imagem e atribuir a um objeto, que é um usuário já existente no produto. Na hora que eu vou gravar essa informação, o produto ele já faz esse crivo e já valida se essa foto tem qualidade suficiente ou não. O aplicativo que integrar com a gente pode fazer isso em tempo real, até o ponto de que se você cadastrar essa foto e ela já estiver ruim, ela já rejeita na hora, a ponto de não ter que enviar para o produto para depois ele falar, ó, não está bom. Então é possível fazer isso em real time também, depende da integração. Sensacional, sensacional. É, vamos Muito bom. melhorar o processo de acessos aí do condomínio, sabe? Que isso, esse Diego? testador, temos que achar soluções. Bacana, parabéns. Vocês entenderam porque que o nome do programa é Estressando, né? Que aqui a gente quer estressar vocês até o limite da loucura aqui, né? Não, é animal, cara. Muito bom as perguntas. E com Legal. certeza tira dúvida. Beleza. Vamos lá. Muito bem. Alguma coisa a complementar, Diego? Não, basicamente é isso. O speaker é de alta potência também, justamente porque como o produto ele fica ao tempo, que ele é IP65, ambiente externo, geralmente entrada de condomínio, vai passar um caminhão, vai passar um carro, vai passar o carro do ovo, né? Que todo cara hoje em dia está tendo carro do ovo passando na rua, ou de algum outro tipo de, né? Então, o speaker ele é potente, né? Então é importantíssimo isso para que, logicamente, você tenha aí a usabilidade boa, né? Basicamente é isso. Qualquer dúvida, pessoal, conte, tem o nosso contato e também busca os nossos distribuidores, os nossos canais de revendas que já está disponível também a comercialização. Esse que nós estamos vendo, esse aparelho do vídeo aqui, é o Wideface, é o seu novo modelo. Esse é o nosso Wide Face, é o novo modelo. Caramba. Novo mesmo, assim, a gente já está em testes com ele desde agosto, produto pronto, já instalado em ambientes críticos, e aí agora em setembro a gente liberou o primeiro lote, em outubro o segundo lote, que foi graças a Deus um sucesso, assim, a gente 15, 20 minutos já não tinha mais, os distribuidores já tinham consumido tudo, e aí agora, como já tem várias peças no mercado, estamos sentindo e vai vir novos lotes agora. Esses lotes, né, eu sei que nem é tanto por não ter componente ou coisa do tipo, é justamente porque a gente está sentindo o produto e como está indo tudo super bem, a gente está liberando, né, gradativamente. Então está rodando, graças a Deus, super bem. Muito bem, bacana, bacana. Ótimas informações. Meus amigos, audiência e Tiago, hoje nós mudamos um pouquinho. Normalmente a gente deixa a apresentação rolar para depois fazermos as perguntas. Como nós fizemos as perguntas agora, e para que não prejudiquemos a apresentação do Tiago, gostaria de propor o seguinte: que a gente faça agora o nosso apoiador, nosso intervalo de 2 minutinhos para o apoiador. Em seguida, o Tiago fica com mais tempo, com mais liberdade de poder expor o seu produto. Tudo bem para vocês? Audiência, então, que nos acompanha até agora, eu peço então 2 minutos do seu tempo, passamos o vídeo, retomamos a partir do retorno com a apresentação do Thiago Paulo, ok? Até já.
Voltamos então e agradecemos a sua espera, o tempo de vocês, e nós vamos retomar então, conforme combinamos, agora com a apresentação do Thiago Paulo, da Winker, que vai nos falar um pouco a respeito dos seus produtos, para que a gente possa então estressar com as nossas perguntas. Vamos lá, Thiago Paulo, a bola está com você. Valeu, João, obrigado. Obrigado aí por conhecer um pouco mais também do facial, do Control ID, né? Isso é muito mais que uma tendência de mercado, né? Já o consolidado que cada vez mais tende a ganhar mercado. Cara, a Winker é uma plataforma de gestão condominial. Nós não somos apenas um aplicativo que fica na mão do morador e que não se comunica com mais ninguém. Nós somos uma plataforma de integração. Então, nós integramos o condomínio à sua administradora, à sua empresa de segurança, a sua construtora. E aí aqui nós temos um diferencial muito grande no mercado de segurança em especial, porque muitas vezes o condomínio ele já é cliente de uma administradora que tem um Winker. E quando uma empresa de segurança capta esse cliente para uma portaria virtual, por exemplo, ele não precisa ter aquele trabalho estressante de cadastro de morador, que os caras ficam um mês para cadastrar, tudo rasurado, telefone errado, e-mail errado, porque tudo isso já está dentro da Winker e validado. É importante destacar que a administradora ela detém o cadastro mais fidedigno do condomínio. Por quê? O boleto ele é emitido contra o CPF do proprietário, então, obrigatoriamente, esse proprietário tem que estar cadastrado na administradora. Nós estamos aí se aproximando de 1 milhão de usuários na Winker, 7 mil condomínios, aproximadamente 3 mil condomínios só no estado de São Paulo. E aí, o que a gente identificou na parte de segurança, né? Nós fizemos algumas pesquisas com os nossos síndicos e nós testamos isso na Winker de maneira bem estressante, né? O que o nosso usuário final quer? O que efetivamente ele entende que é um bom serviço de segurança associado no aplicativo? Então, nós identificamos que uma das principais dores do síndico era não ter um controle e o relatório na palma da mão, seja da entrada de visitantes ou da entrada de moradores. Uma outra dor muito grande era quando um morador perdia uma tag ou quebrava o controle do portão e demorava 1, 2, 3 dias para repor isso para o morador, e ele ficava na rua, ligava para o síndico. Enfim, nós sabemos que síndico já tem bastante problema e ele paga segurança para não se preocupar com segurança. E quando o processo não funciona de uma maneira de ponta a ponta muito simples, ele acaba sendo prejudicado. E como ele tem a caneta, ele troca de uma maneira muito rápida, né? Ele se estressa um pouco, ele troca a empresa de segurança, muitas vezes tem uma experiência pior e acaba voltando. Mas quando acontece a troca, sempre é um problema para todo mundo. Uma outra questão, e aí é um outro diferencial da Winker, é ter mais de um app baixado, certo? Então, quando o morador, normalmente, ele se relaciona com um aplicativo que tem um boleto, e o aplicativo onde ele faz a reserva do salão de festas, da academia, agora em termos de pandemia. Quando ele tem que ter mais um aplicativo, seja para segurança, seja para imobiliária, seja para um outro serviço, ele tende a não baixar e tende a não utilizar. Então, ele tende a se relacionar com a administradora, porque com segurança ele tem a digital, ele tem a tag, mas com a administradora ele só tem um boleto no aplicativo. Então, ele tende a priorizar o boleto do aplicativo. E um outro problema seríssimo são os cadastros N que o condomínio tem, né? É um cadastro com a empresa de segurança, um cadastro com a administradora, um cadastro, enfim, com a imobiliária. Resumidamente, é uma tremenda confusão e a gente nunca sabe exatamente qual é o cadastro correto, né? E aí, quando o condomínio tem um Winker, em especial o Winker com a empresa de segurança,
a gente consegue resolver várias dores desse mercado. Uma dor, obviamente, é esse morador, esse síndico, esse gestor predial ter acesso ao relatório pelo aplicativo. Então, ele pode estar no condomínio, fora do condomínio, onde quer que ele esteja, ele consegue ver com muita facilidade quem entrou e não fechou o portão, quem entrou às 3 horas da tarde e deixou alguém entrar com carona, que é um problema muito comum de segurança. Então, ele consegue, pelo aplicativo, ter isso com muita facilidade. Ou aplicativo que ele já usa para fazer outras gestões do condomínio. Uma outra questão, que já é uma questão bastante simples no mercado, cara, é abrir portas no aplicativo, né? Então, o morador chega no condomínio, ele vai usar uma chave virtual para abrir o portão na garagem, para abrir o portão de pedestres. Ele não precisa ter a tag, ele não precisa ter a biometria para fazer essa abertura. Então, no caso de extraviar uma tag ou ter um controle com problema, ele pode usar o aplicativo para fazer a abertura do portão. Então, isso dá ao síndico um backup para garantir que o morador não fique na rua, não fique interfonando para alguém abrir a porta dele. Uma outra possibilidade também é esse morador ou esse síndico acessar uma câmera do condomínio pelo aplicativo e fazer a abertura do portão. Então, ele pode, por exemplo, é muito comum em São Paulo os condomínios terem essa câmera da garagem, e a garagem é sempre uma surpresa. Você abre a garagem quando você está dentro do condomínio, você não sabe o que te espera do lado de fora. Então, muitos moradores utilizam essa função de visualizar a câmera da garagem externa e abrem com segurança a garagem e evitam ter algum tipo de surpresa no momento da abertura. Além disso, o Cadastro Único de Moradores, reforço, a Wink é uma integradora, então nós estamos integrados com a administradora e com a empresa de segurança. Então, quando o Thiago vendeu o apartamento para o Ethan, e o Ethan foi administradora e atualizou o cadastro, automaticamente o Thiago é inativado na Winker e ativado na empresa de e inativado na empresa de segurança. Então, o Thiago perde todas as credenciais porque ele foi inativado lá na ponta pela administradora. E o Ethan automaticamente passa a ganhar acesso na Winker e também na empresa de segurança. No caso, nós trabalhamos integrados ao Situator, a Money e a Invenze. Então, a gente faz essa triangulação. A Winker fica como hub e ela é responsável por distribuir os cadastros e garantir que os cadastros estejam unificados. Além disso, quando nós falamos de visitantes, nós falamos que o visitante ele só vai ter a opção de usar uma chave virtual se ele estiver na geolocalização do condomínio. Então, ele vai receber uma chave virtual pelo aplicativo, pelo WhatsApp, ele vai clicar. Só que essa chave só vai ficar ativa para ele se ele estiver no perímetro do condomínio e se estiver no dia e horário específico da visita. Se esses 3 pontos não forem validados, ele não consegue fazer a abertura do portão. Como nós usamos o integrador, que é no caso Cian, Money, Invenze, nós estamos indiretamente integrados com o Control ID. Então, nós temos vários condomínios que usam Control ID para biometria, por exemplo, integrados na Winker via Situator ou via Money. Então, nós acompanhamos, obviamente, os fabricantes, mas não integramos diretamente a eles, porque nós entendemos que existem empresas nesse mercado, que é o caso dessas 3 que eu citei, que fazem isso melhor do que a gente e fazem isso com muita propriedade. Então, não tem por que eu também fazer isso no mercado se eu posso integrar com quem já faz isso com bastante maestria, né? Aqui, mais ou menos, basicamente, algumas telinhas da Winker, né? É uma telinha de passo a passo de como um visitante, como um morador, na verdade, ele acessa o aplicativo e gera uma chave virtual para um visitante. Então, é basicamente clicar no módulo de portaria, coloca-se uma visita única, temporária ou permanente, vai colocar o nome da pessoa, o dia e o horário e vai mandar via WhatsApp a chave. Esse morador vai clicar no link da Winker e vai abrir as opções aqui para ele. E do lado, aqui nós temos, obviamente, uma câmera de segurança com as possibilidades de abertura da porta. E recentemente, né, como a gente está falando aqui de controle de acesso, nós integramos também agora com o facial e começamos com o Situator. Aquilo que o Ethan falou já é realidade para a gente.
Então, quando nós mandamos uma chave virtual para um visitante, se o condomínio tiver facial, ele pode tirar uma selfie de onde quer que ele esteja, essa selfie vem para o Inker, e quando esse visitante chegar no condomínio, cara, ele já entra automaticamente, sem precisar biometria, sem precisar pegar o celular, absolutamente nada. A facial dele já é identificada. Cara, aqui teve um caso que foi muito legal. O Wagner, da Seven, esteve aqui junto com o Ivo, e aí eles ficaram lá embaixo brincando, né? E perguntaram, alguém aqui não mandou a selfie para o Winker ainda? Aí o Fabrício não tinha mandado. Cara, o Fabrício, podem perguntar para eles. O Fabrício pegou o celular, ficou ele aqui com o celular apontado e dava acesso negado, porque ele não havia cadastrado a selfie. Quando ele colocou cadastrar selfie, cara, instantaneamente, acesso liberado, e já caiu para a gente que o Fabrício tinha chego na Winker. Então, é uma velocidade muito rápida, é uma comunicação da Winker com o Situator, do Situator com equipamento, e de uma maneira muito rápida e muito segura. Então, aqui a gente tem esse vídeo, né, que a gente fez aqui para a Winker, que é basicamente você entrar no condomínio, seja morador ou seja visitante. Aqui, aqui por exemplo, é um morador fazendo seu cadastro no aplicativo, então, ou seja, o próprio morador cadastra a sua selfie, certo? E a foto já vai para o facial, então ele não precisa ir até o equipamento para fazer esse cadastro, né? E da mesma forma que o visitante recebe o cadastro pela Winker, ele vai clicar ali, acesso facial, tirou a selfie foi para a Winker mandou aqui nesse caso para o Situator. E quando essa pessoa chegar na Winker no dia, aqui no nosso caso, né, no dia e no horário agendado, ele simplesmente acessou sem problema nenhum, usando uma selfie sem nenhum tipo de problema. Então, sem depender de nada, basicamente com o aplicativo na mão e sem nenhum tipo de problema. Então, a gente consegue resolver aqui, pessoal, várias dores. A dor do cadastro do morador, nós conseguimos trazer uma experiência de uso que foi falado ali acho que foi falado anteriormente, né, que muitas vezes o pessoal fala que não funciona, e quando não funciona, o problema é sempre da Winker, né? Esse morador, esse visitante, enfim, quando ele não consegue acessar, ele sempre fala que o problema é nosso. Por isso que nós precisamos garantir que o negócio funcione. Por isso que nós temos 1 milhão de usuários, por isso que nós temos 350 mil aplicativos baixados, por isso que se você for na Apple Store ou na Google Play e pesquisar por Winker, você vai ver uma nota 4.7 na Apple Store e 4.7 na Google Play, com 7 mil resenhas e comentários na Apple e 2 mil na Google, porque o usuário usa o nosso aplicativo, porque nós temos uma área na Winker que é responsável por garantir o engajamento. O nosso cliente não se preocupa em implantar o aplicativo, não se preocupa em cadastrar morador, não se preocupa em dar suporte. Tudo isso é feito pela Winker e é isso que garante o engajamento e o uso da nossa plataforma. Perfeito, muito bom. Antes de partirmos para as perguntas, eu quero agradecer e registrar a presença aqui de Rafael Gabriel Filho conosco, professor Teanes e Anderson Lira. Obrigado pela presença. Não esqueça de registrar a participação de vocês no programa clicando no sinal de joinha, de gostei. Thiago, da mesma forma como nós perguntamos aí para o Diego, você já mais ou menos explicou, é possível fazer vinculação com outros cadastros já existentes. Então, perfeito. Eu chego com o Inter e eu posso abrigar o Inter, ele pode receber novos cadastros e continuar funcionando. Não tem um problema de interrupção. Não, e tudo por integração. Então, por exemplo, se você já tem os cadastros no seu sistema de controle de acesso, do Situator, Monion, Invenze, automaticamente isso vem para o Inter, o morador já com um e-mail, né? O morador já recebe um e-mail de boas-vindas, já baixa o aplicativo, E já consegue ter acesso a essas funcionalidades. Se tiver uma administradora por trás, junto, aí pode fazer o caminho inverso, da Winker mandando para esses três serviços, né? E eu acho que um ponto muito importante é que nós temos relacionamento com o usuário final, certo? Hoje nós tivemos uma reunião
como administradora do ABC, que é cliente nosso, e com outro fabricante de equipamentos, que eu falei, cara, é importante tu conhecer. A gente não pode se enganar. Quem toma decisão de segurança é a administradora. O síndico, ele procura a administradora, ele tem ideia, a administradora conhece os condomínios, aqui funciona, aqui não funciona, aqui deu certo, aqui não deu certo. Então, quem influencia a compra do equipamento, quem influencia a troca ou o serviço é a administradora. E ela, normalmente, não é visitada pela segurança. Ela é visitada pelo pessoal do sistema contábil ou do banco. E aí, a gente fala, pessoal, vamos interagir um pouco mais nesse mercado para entender. E aí, hoje, nós promovemos uma reunião entre um fabricante e a administradora. O pessoal ficou apavorado. Assim, cara, como assim você que vende para o síndico um sistema de alarme, se você não tem nem conhecimento do sistema de alarme? Assim, cara, é porque eu vi funcionar em outro condomínio. E muitas vezes, e acho que o Carlos citou isso, né? Muitas vezes o próprio mercado desconhece todo o potencial da Control ID, por exemplo, e oferece ou instala mais ou menos, e aí gera uma série de problemas. E normalmente isso acaba refletindo para a administradora, que indicou, ou para o aplicativo, que somos nós, que estamos na mão do morador. Quando nós entramos no mercado de segurança com um pouco mais de velocidade, cara, era muito comum a gente ter problema. Mas não pela Winker, é porque uma instalação foi feita de maneira errada, a rede não estava bem configurada, aí era lento para abrir porta, mas, cara, como é que pode ser lento? Aí teve todo o know-how, uma curva de aprendizagem. Então, hoje, a gente conhece um pouco mais do mercado de segurança e nós temos os integradores parceiros. Falei, cara, roda certinho, tu sabe que funciona, porque se não funcionar, é rede. Nós tivemos um condomínio em São Paulo, no Morumbi, cara, que a gente não estava conseguindo integrar com ele e estava tudo certo na rede. E tudo certo com o Winker. O problema estava no poste da Vivo, que ficava na rua. Cara, até descobri, velho, por 3 dias, assim, meu, o que está acontecendo? Então, são problemas que nós enfrentamos, o mercado como um todo, só que para o morador e para o síndico, cara, isso não existe. Para ele tem que funcionar e funcionar 100%, né? Uhum. Tiago, você fez a apresentação, né, do teu sistema, bacana, parabéns. Eu senti falta de um recurso de emergência, o famoso botão de pânico. Como é que está isso na Winter? Temos. Aqui eu foquei só no facial. Cara, botão de emergência, botão de pânico, integração com o Smart Locker. A gente tem, digamos assim, o arroz com feijão que o mercado tem, né? Uhum. Temos agora o facial, que a gente está apostando muito forte nisso, e temos todos esses recursos de emergência, entrada assistida, tudo isso no aplicativo. Ah, legal. Uma outra questão também, você olha essa questão da segurança de um outro lugar que é diferente. Exato. Do nosso, certo? Perfeito, perfeito. O Diego é um fabricante, eu e meus colegas somos consultores, e quem nos assiste tem usuários, enfim. Mas você olha essa questão de um outro lugar. E minha pergunta para você é o seguinte, essa onda, né, não é uma onda mais, já está consolidado, de aplicativos e plataformas, né, com todos esses recursos e tal, me parece que veio para ficar. A questão é que, eu não sei se os moradores já perceberam, mas tudo isso faz uma transferência de responsabilidade para eles. Perfeito. Ele que cadastra a empregada, o seu visitante, isso, o seu prestador, e por aí vai. Ele, perfeito, que autoriza, manda a chave, enfim. Ele pinta e borda aí com essas plataformas, né? E manda tudo isso. Como é que tem sido isso? Eles sabem disso? Eles percebem? Eles aceitam? Eles querem? Conta pra gente do teu lugar de vista, como é que tá isso. Cara, perfeito. Acho que o ponto principal, Carlos, é como a gente falou. Se o aplicativo for focado só numa solução, dificilmente o morador vai engajar. Agora, quando ele acessa o aplicativo para fazer reservas, que nós tivemos 1 milhão de reservas ano passado, para cadastrar visitantes, nós tivemos 850 mil visitantes cadastrados na Winker ano passado. Só uma empresa de segurança nossa teve 50 mil chaves virtuais disparadas na pandemia. Nós, inclusive, fizemos um e-book para falar o que mudou na vida de condomínio com a pandemia. Então, cara, mensagem explodiu, reserva caiu. Cara, o e-commerce bombou.
com a questão do aviso de correspondência que nós temos na Winker também. Então, quando o morador começa a interagir com o aplicativo, cara, e quando ele é intuitivo e é focado em user experience, cara, ele tende a usar, e ele usa, tá? E por que que segurança é estratégico para a gente? Porque a parte da administração de condomínio, o boleto é uma vez por mês. A reserva pode ser uma vez por mês, uma vez a cada 2 meses, ou a cada 6 meses. A mensagem é quando precisa. Agora, a parte de segurança é dia a dia, cara. Câmera, é abrir portão. Então, no condomínio que tem administração e segurança com o aplicativo Winker, cara, o engajamento e o download é muito maior do que só aquele que tem administração ou só aquele que tem segurança. Então, isso valida que as coisas andam juntas, certo? Nós temos, obviamente, resistência muitas vezes, porque a empresa de segurança pensa segurança. Cara, o morador não pensa segurança. O morador pensa conforto, tranquilidade, rapidez, e o síndico, o síndico pensa dinheiro. É bem isso aí. Então, cara, associar tudo isso é difícil para a gente. É difícil porque nós temos que defender a empresa de segurança nos protocolos que têm que ser seguidos, e nós temos que defender o síndico e o morador na parte de uso. Então, a gente meio que é um psicólogo do mercado para que a solução e a tecnologia efetivamente seja utilizada e realmente seja um canal de produtividade, né? 50 mil chaves virtuais distribuídas são 50 mil atendimentos a menos na central de uma empresa de segurança, certo? São horários de pico, sexta-feira à noite, domingo, meio-dia, quando tem festa. Quanto mais o morador usa o aplicativo, o seu visitante usa, cara, menos ele vai acessar a central de atendimento na portaria remota, e melhor a experiência dele. Porque se ele toca lá e espera 1 minuto, velho, ele já acha uma porcaria, certo? Independente se é meio-dia, está todo mundo lá abarrotado. Então, você falou, Carlos, é perfeito. O morador, ele quer que o seu visitante tenha uma boa experiência. Ele quer que, pô, olha o meu condomínio, tem isso aqui, cara, que legal. Entendeu? Então, ele acaba usando. E, como a gente reforçou, nós somos uma solução, não só uma plataforma, um aplicativo. Então, tem cartaz no condomínio, tem flyer, tem vídeo, é tudo muito intuitivo e muito voltado para o uso. Essa é a nossa proposta, efetivamente. Tiago, um dos fatores de sucesso em segurança, em condomínios, é a questão da comunicação. Comunicação 360, morador, porteiro, porteiro, morador, morador, síndico, síndico, porteiro, essas coisas aí. Como que a plataforma de vocês dá uma... Tudo, exatamente assim. Atende, nós temos um módulo de mensageria, que ele é muito robusto, então o morador pode falar com outro morador, com o síndico, com o corpo diretivo, com o porteiro, com a empresa de segurança, com a construtora, com a administradora. Ele pode, inclusive, nós temos uma matriz Gantt nesse módulo de mensagens, você pode colocar prazo, prioridade, responsável por responder a mensagem. Então, tudo isso na plataforma. Cara, você pode mandar só para o bloco A. A gente fala muito isso, né? Cara, a gente teve 15 milhões de mensagens na Winker no ano passado. Então, por exemplo, às vezes, um condomínio tem bloco A e bloco B. Cara, não tem que mandar uma mensagem para o bloco A e para o bloco B para um problema do bloco A. Manda só para o bloco A. Só a prumada 5 do bloco B. Não tem que falar para todo mundo que tem um problema na prumada 5 do bloco B. Manda só para a prumada 5 do bloco B. Então, na Winker, cara, pensa num e-mail onde você pode cadastrar para quem você quer mandar. É assim que funciona a nossa mensageria, com todo um status de aguardando atendimento, em atendimento ou concluído. E toda a estatística por trás disso também, né? Quantas mensagens você recebeu, quem mais respondeu mensagem, e tudo mais. E agora, só rapidinho, João, e aí uma demanda fortíssima de mercado, que era a integração com o WhatsApp, que nós também estamos agora já providenciando. Não tem como fugir, não. Não tem. Tiago, no que diz respeito à chave virtual que vocês providenciam, morador ou visitante chega, ele tem uma chave virtual que ele vai ter acesso. É possível uma confirmação, ou seja,
hora que ele apresentar um dispositivo que vai fazer, passar por uma leitura e que vai liberar a porta dele, eu consigo confirmar se quem está com a chave virtual é o morador que se pré-cadastrou? Consigo confirmar isso daí? O morador ou o visitante? Ah, desculpa. O visitante. O visitante chegou, eu vou te visitar, você mora no prédio, mandou para mim um convite, eu me cadastrei. Gerou uma chave virtual para mim. Esse é o processo. Tá. Eu cheguei lá, vou apresentar o meu celular com QR Code ou com a chave virtual, com um código que vai ser a minha chave virtual. Nesse momento, tem como a portaria saber que eu sou eu mesmo? Nesse momento, eu recebo um push dizendo que você chegou no condomínio e a portaria consegue ver que o Thiago mandou essa chave para o João. Seja um QR Code ou uma chave virtual. Mas aparece para o intermediário, para a portaria, a minha foto, por exemplo, a minha placa, qualquer coisa assim? Cara, se tiver a foto cadastrada, sim. É que no caso da Winker, o morador ele vai cadastrar o João, o dia e a hora que o João vem visitar o Thiago. Sim. E vai mandar isso para o teu WhatsApp. Uhum. Quando você clicar nesse link do WhatsApp, automaticamente... Se você mandar para o Eitan, para o Carlos ou para o Diego, eles não vão conseguir abrir essa chave virtual, porque ela já travou no teu dispositivo. Perfeito. Então, quando você chegar no condomínio, seja com QR Code ou com uma chave virtual, essa chave virtual foi aberta para o dispositivo que foi enviado e que foi para o seu WhatsApp. Sim. Entendi. E aí o vigilante que está na portaria vai aparecer lá, João... abriu o portão e o João foi convidado pelo Thiago. Certo? É isso que eu perguntei. Essa é a minha pergunta. Tá bom. É isso aí. Ótimo. Muito bom. Eu queria puxar o Diego para a conversa aqui, porque eu sei que a Control ID, além do produto que ele nos apresentou, que é a cerejinha do bolo no momento, né? Mas vocês também têm outras soluções para controle de acesso. Inclusive veicular, né, para o HF, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, Diego, porque o nosso público aqui tem pessoas de condomínios e casas, condomínios horizontais também, né, grandes condomínios. Então, conta um pouquinho o que vocês têm de solução para controle de acesso, por exemplo, veicular, né, em condomínios. Show. A gente desenvolveu uma antena com leitura UHF, né? Ela é uma antena, a gente percebeu que o mercado tem um conceito, né, no controle de acesso, né, que veio dos Estados Unidos, no início mesmo dessa linha de desenvolvimento de segurança, que foi placa controladora e leitor escravo na ponta, e essa comunicação via RS-485 ou WIGAND, né. E aí eu vejo muita antena, né, que ela tem que ser ligada via WIGAND a uma placa controladora e tudo mais. E isso, em um projeto, dificulta, de certa forma, né, a topologia e tudo mais. Sim. Por isso que a gente criou a IDU-HF, que é uma antena que já é controladora. Então, ela é IP e ela fala direto com o software. Ela não depende de intermediário. Então, você tem todos os registros dentro dela, software web dentro dela. A gente comunica, né? A gente está comentando aí do Invenz, a gente é integrado, né, com o Invenz, e é integrado também com o pessoal do Situator. Então, a gente tem mais de 200 empresas integradas de software. Então, a gente sempre trabalha, Carlos, produtos plug and play, e que já tenham inteligência. Ou seja, a gente sempre tem um software embarcado rodando lá, comunicando com um software gerenciador, e é legal, não conhecia essa forma de comunicação da Winker com outros softwares, que são parceiros nossos também, que justamente ele tem toda a inteligência da regra de negócio e da coisa, e tem esse intermediário que vai lá e comunica com o hardware e faz toda a gestão. Super inteligente essa topologia. E a IDU-HF, ela vem e trabalha diretamente com esses softwares em conjunto. Aí a gente tem catracas que seguem o mesmo sentido, né? Que a gente tem catraca balcão, PNE, portador de necessidades especiais, né? A gente tem torniquetes, todos com esse conceito. Plug and play, standalone, trabalha sozinho, tem contingência, comunica com o software e faz a gestão centralizada. Uma das vulnerabilidades que a gente tem quando a gente coloca dispositivos externos, eu vou lá... quebra, faz um contato direto, libera a porta. Perfeito. Como vocês lidam com esse assunto? Excelente questão, Eitan. Foi nisso que nós criamos a SecBox, né, que a gente chama, no manual está escrito MAN, né, módulo de acionamento externo, mas todo mundo chama de Security Box. Ela é o quê? Uma mini placa controladora. Então, os controladores de acesso Control ID não têm um relé dentro dele.
ou seja, você não tem lá o normally closed, que é o normalmente fechado, o normalmente aberto, que é o normally open, e o com. Isso, a comunicação entre o terminal que está lá na ponta, ela se dá por um cabo de quatro vias, via RS-485. Quando a pessoa é identificada, eu mando essa informação criptografada via 485 para uma caixinha que se chama SecBox, e a SecBox que vai fazer a abertura do portão, da porta. E ela fica onde? No forro, no quadro de energia, ela fica protegida, né? Então isso, eu vou até mostrar ela aqui para vocês verem o tamanho dela. Parece que eu estou falando de um produto gigante, né? Olha o tamanho dela. Essa é a SecBox. Tem um relé aqui dentro, ela tem o in and out para falar com outras placas, e aí tem todos os contatos de sensor de porta aberta, também tem um arrombamento que é por trás do equipamento, a gente tem um suporte. Então, aqui a gente não acontece isso. Se você tirar o nosso produto da parede e juntar os fios, a comunicação é criptografada, a porta não abre. Legal. Não é que nem Brasília, né? Que você junta os fios e dá partida, né? Busca. Exatamente. Legal, legal. Esse ponto que o Eitan tocou é muito importante, que é a segurança do sistema de segurança, né? O mercado oferece um monte de soluções bacanas. E como é que fica a segurança do sistema de segurança? E aí, Thiago, eu vou te fazer uma pergunta agora. Você mostrou para nós, né? E é bastante convincente, todas as vantagens de utilizar uma única plataforma para gerir o condomínio, inclusive a demanda da segurança. Bacana. Como é que está a segurança disso? Porque vamos lembrar, se o teu sistema cair, o condomínio também está sem sistema de segurança. Perfeito. Ok? Fala para nós. Cara, boa pergunta também, né? A gente também é muito abordado. Eu estou aqui para isso, amigo. Pois é. Cara, a Winker, ela roda na Amazon, dois Estados Unidos. A gente não roda na Amazon Brasil, roda na Amazon dois Estados Unidos. O dólar bateu forte na gente aí com a pandemia. Nossa estrutura, nosso centro de custos com a tecnologia aumentou bastante por dólar e por demanda. Cara, fica tudo na Amazon, com servidores redundantes e rebalanceamento de carga automático. Então, se o acesso ao Winker aumentar, automaticamente a Amazon aumenta o processamento e ela fica estável, não fica lenta. É normal acessar o Winker 2:30 da tarde e 2:30 da manhã, você vai ter a mesma experiência, ela vai ser rápida, né? E um outro ponto que é bastante importante também é que nessa estrutura da Amazon, nós temos filas de prioridade. Então, como nós integramos muita coisa, por exemplo, cara, um acionamento de uma abertura de porta não pode entrar numa fila junto com um boleto, um cadastro, esperar processar para depois executar. Então, existem algumas filas que, quando é feito um input, vai automático para o Winker, just time, e ele dá o output. Então, por exemplo, vamos pensar a integração do balance sheet contábil do condomínio. Cara, a administradora foi lá e lançou fez um novo lançamento, uma despesa, por exemplo. Cara, isso não tem que vir agora para o Winker. Isso pode vir à noite, porque não é informação que é urgente, certo? Agora, quando eu mando uma chave virtual para o Carlos, isso é urgente. Então, tem que chegar para o Carlos já tem que abrir, cadastrar e, quando chegar na Winker, fazer o acesso. Então, cara, eu não vou falar que a Amazon dificilmente cairia, porque caiu o WhatsApp, Instagram, esses dias aí, todo mundo ficou maluco. Mas a chance de ter um problema na Amazon é remota. E a chance de ter um ataque hacker na Amazon também é remota. Então, há uma segurança, inclusive, de ataque cibernético muito maior numa estrutura Amazon do que numa estrutura local ou num host em algum lugar do mundo, né? Fora isso, cara, a gente tem toda a parte de LGPD, né? A gente tem uma DPO com a gente desde o ano passado. Nós temos na Winker um módulo de adequação LGPD para o condomínio. Então, o condomínio vai colocar lá o check, tenho ou não tenho, ele vai falar em quantos por cento aquele condomínio está adequado à LGPD. Essa parte de segurança é fundamental, cadastro de morador, lista de visitantes, câmera de segurança, treinamento do colaborador do condomínio. Então, é importante ter tudo isso nesse processo. Então, além da segurança da informação, a gente também cuida da segurança da nossa solução, da nossa plataforma. Show de bola. Muito perfeito. Eu só gostaria de registrar aqui mais algumas presenças.
Salatiel Pereira está conosco e ele faz uma pergunta. Salatiel, a sua pergunta, eu gostaria de pedir a gentileza e já pedir desculpas para você. Se você vê o início, como você entrou agora, o início, ele responde a sua pergunta de uma maneira muito mais clara. Então, só pra, como nós estamos aproximando no final do programa, só para não voltar essa mesma informação, eu peço a gentileza, a sua compreensão, volta lá no início, que você terá essa sua resposta de uma maneira muito abrangente, tá certo? Espero a sua compreensão. Bom, ao aproximarmos do final do programa, nós temos uma sessão que foi criada pelo Eitan Magal, que vai agora passar para vocês aí a surpresinha do estresse, tá certo? É nossa, caramba! Estão preparados? É agora que cai a internet, não é? É agora que eu fico parado aqui. Estou escutando, Thiago, está travando. A sessão chama Claro que Não, ok? Qual é a pergunta que você responderá Claro que Não? Por exemplo, tem consultor mais simpático e modesto do que nós três aqui do programa Condomínio Seguro? Claro que não. Isso foi bom, João. Bom, em termos dos produtos de vocês, das soluções de vocês, né? O que que, claro que não pode faltar, claro que não pode ter, né? Essa é a provocação. Faria, deixa eles, cara. Cara, do nosso lado, né, é sempre que um cliente, o Winker, pede uma melhoria ou algo nesse sentido, a gente sempre tende a conversar e alinhar para não falar um claro que não, vamos fazer, né? Porque, dependendo do caso, pode aplicar para todo o processo ou não. Cara, mas uma coisa que é claro que não, com certeza, é interferir na integridade da base, certo? Cara, é comum, tá? É comum pedir para mudar um cadastro, pedir para fazer alguma coisa. Falou, cara, quem faz o cadastro é a administradora, é o síndico, é o morador, é a empresa de segurança. A Winker não faz cadastro. Claro que não, de jeito nenhum, né? A informação que está na Winker não foi colocada por nós. Ela veio para nós de algum dos usuários do aplicativo. Então, a integridade da base, cara, ela é, assim, não tem o que falar, assim, claro que não. Não tem o que fazer. É o que está ali daquele jeito, né? Teve um caso que foi bem emblemático, que um morador cadastrou a mulher dele no aplicativo com um nome altamente sugestivo. E aí, cara, ligaram pra gente, pode mudar aí o cadastro da mulher. Eu falei, cara, muda aí, pô, eu te ajudo a mudar, mas eu não deixo esse cara. Cara, e a mulher entrou numa assembleia virtual e apareceu lá o nome dela. Não era o nome dela, era o nome sugestivo. E foi, e aí, e a mulher falou que foi a gente, né? Porque nós temos log de tudo, né? E daí a administradora falou, tchau, quem colocou? Foi vocês, foi não sei quem. Eu falei, velho, foi o marido. Então, assim, eu acho que era uma sexta-feira, eu falei, eu acho que o final de semana não vai ser bom pro cara, mas esse cara não dormiu em casa naquele não, nem não. Pra ser, talvez até hoje também não durma, né? Então, assim, tem coisas que são pra gente inegociáveis, e a nossa integridade, a nossa ética de trabalho, enfim, pra gente isso não tem, não tem jeitinho, é preto no branco, é assim que funciona e pronto. E aí, Diego, claro que não. Claro que não, olha, a gente que, como eu dou muito treinamento para essas empresas, né, revendedoras, distribuidoras, cliente instalador, né, uma coisa que eu falo claro que não é você fazer um sistema de controle de acesso sem planejamento, sem análise de risco, estrutura. Acho que é uma coisa que tem que ter, tem que mensurar, porque o controle de acesso, né, até o Carlos comentou, ele é um item que não é só o terminal facial ID-Face, ID-UHF, existe toda uma infraestrutura que envolve esse projeto, desde cabeamento estruturado, desde a parte de rede, a parte de alimentação, o tipo de conduíte que você usa, qual o tipo de cabo que você está usando, qual a bitola do cabo, qual a distância da controladora para o equipamento, existe uma análise de risco também a ser feita. Então, acho que claro que não é, não só instale um produto, entenda o contexto, onde ele vai ser aplicado, quantos usuários, a estrutura,
porque aí você vai garantir que não vai ser somente um produto, mas que ele realmente vai atender uma dor, vai resolver um problema, e você não vai ter que ficar indo lá no cliente resolver problema após instalação, porque enquanto você está fazendo uma coisa, a curva de mudanças é menor do que quando você já está pronto e você vê que aquilo que você fez não era a melhor coisa. Então, acho que é isso que é para nós, claro que não. Sensacional, Diego, porque, olha, é uma luta nossa aqui no programa desde o início de sensibilizar o cliente, os usuários, todo mundo da importância de projeto. Né? É um tal de sair comprando, sair fazendo, sair instalando, dá tudo errado, culpa todo mundo, quando na verdade foi o próprio cliente que, por uma empolgação, né, ele sai comprando sem projeto, sem escolher excelentes empresas como todas as que passam por aqui. E aí, quando o resultado é pífio, né, quando o resultado é negativo, ou o que é pior, quando ele tem uma ocorrência e descobre que o sistema não funcionou, seja o que for, câmera, alarme, controle de acesso, não importa. Né? Aí, então, temos um problema sério estabelecido. Exatamente. Sensacional. Realmente. Bom, meus amigos, da audiência não temos nenhuma outra pergunta. Eu acredito que o esclarecimento de vocês foi bastante interessante, foi profícuo. Eu anotei bastante dados aqui a respeito do que vocês nos passaram. Acredito que meus amigos aí também fizeram isso e nos aproximamos do nosso limite de tempo. Né? Falta agora pesquisar o site de cada uma das empresas para a gente poder conhecer melhor, fazer os devidos contatos, conhecer mais em detalhes todos esses produtos para que possamos cada vez mais melhorar os nossos projetos. Então, dito isso e com o limitar do nosso tempo, eu, mais uma vez, em nossos nomes, do Carlos Faria, do Itamagal, meu nome, agradecemos ao tempo e às explicações do Diego Rodrigues e do Thiago Paulo, que nessa sexta-feira, nesse final de dia, contribuíram conosco nessa geração de informações para quem nos acompanha. A vocês que nos acompanharam até o momento, nosso muito obrigado. Não esqueçam de registrar a presença de vocês no nosso programa, divulgar. Esse programa fica gravado, recomendem para mais pessoas, compartilhem, porque certamente alguém vai precisar dessa informação. Algumas das informações foram geradas aqui, tá certo? Então, meus amigos Itamagal, Carlos Faria, seu boa noite antes do boa noite dos nossos convidados, por favor. Bom, só agradecer novamente nossos convidados, nossa audiência. Uma boa noite para vocês, um excelente final de semana. Olá, obrigado, Diego, obrigado, Thiago, por estar presente aqui com a gente. Sensacional o conteúdo. A gente, cada vez mais, a gente sabe quanto que a gente ainda falta saber. Né? Então, isso é um negócio infinito, infinito. Parabéns, pois cada programa a gente se divirte e aprende. Obrigado pela audiência, um bom final de semana, até sexta-feira que vem. Vamos estressar mais o controle de acesso, pessoal. Próxima vez, a gente vai, sexta-feira que vem, vai ser sobre projetos de grande porte, né? Então vai ser prédios comerciais, de grande porte, controle de acesso, que aí muda um pouco a tecnologia. Bacana. Diego e Paulo, e Thiago, por favor, uma boa noite de vocês. Vou deixar o Thiago primeiro, ele foi cortês da primeira, agora eu vou... Pessoal, obrigado pelo convite. Faz um mês que chovia aqui em Florianópolis. Hoje deu um final de tarde maravilhoso, mas estamos aqui conversando, aprendendo com vocês. Obrigado pelo convite. E fica também aí para o pessoal, né, o nosso site, o winker.com.br. Lá mostra toda a nossa solução, tudo que a gente faz, nos mínimos detalhes. E a gente tem certeza que, da mesma forma que não é só instalar um controle de acesso sem planejamento, cara, contratar um aplicativo sem um know-how, sem engajamento, sem todo um planejamento para ele efetivamente funcionar e ser usual, dá no mesmo. Então, isso a Winker faz muito bem e atendemos muito bem os nossos clientes. Obrigado, pessoal, aí boa noite. Show. Também agradeço a todos, agradeço os Carlos Faria, João Jauishi, Itamagal. Prazer estar aqui com vocês, privilégio. Aprendendo, conhecendo e juntos chegando aí, né, e levar esse conteúdo para o público. Agradeço de coração e que possamos aí mais momentos como esse. Então, essa é a minha palavra a todos e consultem controid.com.br, temos os nossos produtos à disposição. Muito obrigado a todos que nos acompanharam, a equipe técnica do Cavalco que nos manteve no ar até o momento, nossos convidados e meus amigos do painel Condomínio Seguro.
Até a próxima sexta-feira, 18h30, com mais uma continuidade do assunto Condomínio Seguro, ponto a ponto, estressando o sistema de controle de acesso. Bom final de semana a todos. Uma boa noite. Você já pensou em transformar o seu futuro com menos de R$1 por dia? Sendo um membro do CT, você tem acesso a cursos e conteúdos ilimitados, alavanca a sua carreira no mercado e pode conseguir aquele aumento que tanto queria. Você também pode usar o nosso co-work, que fica em um dos bairros mais bem localizados de São Paulo, e conseguir muitos contatos para futuros projetos. E não para por aí, sendo um membro, você tem acesso ao nosso clube de benefícios com descontos exclusivos em produtos e serviços pensados para você. E tudo isso por apenas R$ 29,90 por mês. Experimente por 7 dias grátis. Seja um guerreiro da segurança. Acesse ctsegurança.com.br, clique em Seja Membro. Seja membro, seja CT.